gota, não segura suor, né? E o que é mais interessante, a Insider, além de ter vestuário para o seu corpo todo, para homens e para mulheres... Oba! Não é meu não, hein? Entrega desculpa, no... desculpa, é mas fio. Vamos voltar um pouquinho fio. Só. Vamos voltar um pouquinho só, que tava sem som, gente. Tava tudo sem som? Não acredito. Por incrível que pareça. O cara fez uma intro com um sax aqui. Eu não acredito. Maravilhoso, a galera em casa não ouviu. Foi isso mesmo, Fio? Foi, cara. Tá sem som aqui, a Joyce Matos falou. Então vamos... Agora tá com som? Agora então tá. Vamos começar tudo de novo. Mas vai. Se quiser, eu faço. Vai ter que fazer de novo. Vai ter que fazer de novo. Então, peraí. Seja muito bem-vindo, você que viu este programa começar sem áudio. Muito obrigado, Joyce. Ela que avisou a gente. Muito obrigado, Joyce. Joyce é telespectadora fiel aqui do... Salvou a pátria. Salvou a pátria. A Joyce é dessas. Obrigado, Joyce. A Joyce é dessas. Sejam mais Joyce. É. Então, a gente tá aqui com o Mil do Sax. Aplausos. Aê! obrigado. Diretamente de Orlândia, na Flórida, esse é o DR Podcast, um oferecimento da Insider, essa marca incrível que patrocina aqui o nosso podcast. Tecidos de alta tecnologia, alta durabilidade, tecido que não desbota, que te veste dos pés à cabeça, seja com meias, cuecas, bermudas, top, camiseta, regata, tem blusa, tem calça, tem tudo. Você vai conseguir... Pode até mostrar a meia se você quiser, tá aqui, ó. Olha aí que beleza de meia. Aqui é a prova social, viu? Não dá chulé. E aqui é prova social o tempo todo. Mas, ô Mil, vou te falar a verdade agora. A meia não dá chulé mesmo. Eles desenvolveram um tecido que tem uma ação de infravermelho. Legal. Que quando você coloca, ele devolve o infravermelho pro seu corpo e diminui a retenção de líquido. Então é uma meia que melhora seu sono, para você trabalhar, por exemplo, chegar no final do dia sem ter aquele pé inchado, sabe? Normalmente incomoda, muitas pessoas têm retenção. Então a Insider mexe com grande tecnologia, conforto e durabilidade. Você pode consumir Insider livremente usando o cupom DR12. Eles entregam em todos os lugares do mundo. O uniforme aqui é Insider, né? É, aqui, ó. Não, tô falando pelo Fio. O Fio que tá Fio atrás também. Das câmeras também tá tá Insider. O Fio tá por um fio de rodar depois desse mudo que ele deixou ali, não. O Fio tem que usar essa meia, né? Que ele deve ter um chulezinho, né? Não tem cara de quem tem um chulé? Tem, chulezinho. Você tem chulé, Fio? Não. Pode fazer um teste ali se quiser, amor. Pega. Tô de boa. Ah, ele não fala tá nem de Insider, se ele tiver. Tô bem, eu tô tranquilo. Ele deu logo um break lá na bateria. Não é? O meu som tá estranho, tá? Não, tá legal. É porque assim, ó, esse microfone, se você falar aqui, aí olha como sai diferente, tá vendo? Então, mas aqui tá melhor, né? É, você pode até deixar longe, mas a cápsula tem que estar apontada para a sua boca. Desculpa, eu estou aprendendo, eu sou nova aqui. É, só 50 episódios. É isso aí. Só 50 episódios. Não, foi mais, 60. 60? Ué, já foi, lembra a Atitude 67, que foi 67? É verdade. 67, cara. Deve ser uns 70 já. Caraca, nós estamos rodados, hein? É. Ô, Mil... Pois não. Dê aquela palhinha pra galera de novo aí. Porque a galera só viu você só aqui, ó. Só fazendo dublando, um air sex. Tava dublando. Vai lá. Esse é o dublê, né? O Leandro Dubi, né? Dublê. Caraca, é muito legal, comecei a ver meu copo tremer aqui, ó, com o agudo do sax dele. Isso aí é que nem bateria, você bate em qualquer lugar ou esse tem lugar certo pra apertar? Aí, já começa a nota certa. Você viu que vai ser um podcast bem técnico hoje, né? Gente que entende de música aqui. Não se apertar a tecla errada, sai a nota errada. Não tem como. Cara, mas é muito difícil pra aprender? É, eu costumo dizer o seguinte, que depende da dedicação de cada pessoa, né?
uns dizem que é muito... Eu acho é um instrumento um pouco difícil, até por conta da embocadura. Embocadura é você saber posicionar para poder soprar, porque senão a nota não sai legal. Tanto para cima como para baixo, se você soprar, não soprar ela numa afinação reta, ela não vai sair legal. E você aprendeu com quantos anos? 8 anos de idade. Foi com 8 anos mesmo? É, 8 anos eu comecei a aprender a teoria. Caraca, meu. É. E você, provavelmente o pessoal não ouviu, que você começou depois de ficar inspirado em ver uma filarmônica tocando na sua cidade. Você é paraibano, né? Isso, sou paraibano, sou de Patos, na Paraíba. Você falou que Patos é um lugar quente pra dedéu. Isso, muito quente. É embaixo de duas serras, a Serra do Teixeira e a Serra de Santa Luzia. Fica lá embaixo, é 50 graus brincando. Caraca! Que um típico cidadão de Patos faz lá em Patos, cara? Como que é a vida em Patos? Ah, a Patos tem indústria, Patos tem algumas indústrias de calçado, é um polo de polo de calçadista, que é um dos vendo mais calçado do Brasil inteiro, é de Patos, e outras indústrias que tem também. Patos vive mais ou menos disso aí, e outras indústrias que chegaram a Patos. Entendi. Mas é uma cidade de 130 mil habitantes. Ah, é grande então, é uma cidade tão pequena. É a terceira cidade da Paraíba. Ah, tá. Caraca. Entendi. Então, assim, é uma cidade... Os grandes eventos, inclusive, está acontecendo no São João lá agora. As maiores atrações do Brasil estão lá. Loco tocou ontem. Então, assim, é... Que isso, cara? É, só vai atração de peso. Lá é conhecido um dos melhores São João do Brasil. Uhum. Tem Campina Grande, Caruaru, que já é Pernambuco, mas em Patos é muito conhecido pela tradição do São João de lá. E quem nasce em Patos é o quê? Patoense. Patoense. É. Patolino. Patologista, né? Patolino, velho. Isso é muito mesmo. E como que você veio parar aqui? Por que você veio para os Estados Unidos? Na realidade, eu tinha uma empresa no Brasil. Minha esposa era gerente de uma Chevrolet. E o sonho não era dela, não era meu. Ela de vir para os Estados Unidos. Eu pensava um dia de dar um passeio pela Europa, pelos Estados Unidos e tal. Mas a gente veio a passeio, terminou gostando daqui, ficamos, eu voltei para o Brasil para encerrar o contrato da minha empresa e fiquei por aqui, desde 2018 cheguei aqui. E o que você fazia no Brasil? Eu tinha uma empresa, uma transportadora, ela fazia entrega para água mineral, a Indaiá, o grupo Etos Queiroz. Sim, Indaiá, sim. Então a gente fazia entrega, eu tinha uns caminhões agregados e esses caminhões faziam entrega para eles, fazia a logística. Uhum. E o que que te ganhou, cara? O que que fez os Estados Unidos ganhar você, ganhar sua atenção? Cara, Rubens, primeiramente eu quero agradecer, né, pelo convite de vocês. Imagina, né? Cara, de vocês ter me chamado. Você é super agradável, que cara. Que é isso, eu fiquei muito vontade feliz. Vontade que eu tô aqui é de abrir uma Heineken, você e chamar uns espetinhos. Ah, tô pronto aqui. Como seria um prazer imenso, eu fiquei muito feliz com o convite de vocês e sabendo que o podcast tá bombando aí a cada dia, o que depender de mil vai ajudar vocês aí também. Amém, obrigado. Mais ainda. Muito obrigado. Então, assim, eu cheguei nos Estados Unidos e vi que uma cultura totalmente diferente da nossa, não desmerecendo, o nosso país é lindo, riquíssimo em muitas áreas, e eu amo o meu país, com certeza, mas assim, eu vi que aqui tem umas coisas diferentes, por exemplo, segurança é muito melhor do que no Brasil, saúde, educação, não é que o Brasil não seja legal, mas aqui, por ser país de primeiro mundo, você vê a coisa fluir mais. Entendeu? Você vê o investimento que você entrega o seu imposto e ele é revertido. Exato. Então, isso para mim já me encantou. A gente vê a cor do nosso dinheiro, parece aqui. É, né? Que a gente no Brasil, a gente falava muito isso. Trabalhava, chegava no final do mês, cara, não tem dinheiro. Aí chega aqui, você trabalha um pouco, você já. Entendeu? Então, isso foi uma das formas que me encantou, por exemplo. É você poder sair, andar com seu telefone e o cara não tomar esse telefone na rua do seu filho. Eu acho que isso é muito importante, sem contar o ganho que meus filhos vão ter, né, aprendendo inglês, de conhecer novas pessoas, novas nacionalidades, que aqui tem gente de todo canto do mundo inteiro. Então, eu acho que é um grande aprendizado e uma coisa muito legal pra gente, pra qualquer brasileiro ou nacionalidade que venha para os Estados Unidos. E tu tem quantos filhos? Eu tenho 6 filhos, que é o meu segundo casamento. É. Eu pensei em fazer um time de campo, mas só consegui de vôlei. Entendeu? Eu tenho 3. Você quase montou um de society. Se você pegar no gol, você tem um time de society. É isso aí. Eu tenho 3 filhos do primeiro casamento, que são 3 mulheres, e 3 filhos do segundo casamento, que é a que tá comigo hoje aqui. E aqui são o quê? 3 homens? 3... Eu tenho 5 mulheres e 1 homem.
Não. Caraca, meu, 5 minutos. Depois você me dá umas dicas, que eu tenho uma e meu cabelo já caiu todinho. É, e o meu também. Eu tô... o meu também. Caramba, meu. É rojão, né? Pô, rapaz, já começa... Sabe quantos anos minha filha tem? Não. 10 meses. Eu já tô preocupado. Tá preocupado. Já caiu seu cabelo, aí, né? Aí vai cair o restinho, né? Que não tem mais... Só deu uma beiradinha. Que não cai a barba, o resto. Puta pois merda, é, cara. É isso aí. Mas, eles... Todos vieram, nenhum não, veio... Só o do segundo casamento que tá aqui, né? Entendi. As outras filhas estão lá, a gente tá tentando ver se dá para ela vir fazer um passeio aqui. Entendi. Mas, graças a Deus, tá tudo em paz, tudo bem, a gente dá todo mundo bem, e isso é o mais importante. Maravilhoso, com certeza. E como que você foi recebido assim, aqui com a sua arte, cara? Porque eu imagino que a vida de um músico não deva ser fácil. Não. Né? Muita gente pensa que é. Não, eu tenho total noção de que não é, cara. É muito difícil, a música, não só musicalmente, em quase todas as áreas, mas, cara, a música, você tem que ter muito amor e paixão pelo que você faz, porque senão dá vontade de você chutar o balde várias vezes, isso aí, porque às vezes você não é reconhecido, às vezes você faz um trabalho brilhante, tudo, mas muita gente reconhece e outras não. E não tô falando só reconhecimento financeiramente, falando reconhecimento de feedback, de dar um... Eu, graças a Deus, tenho recebido muito feedback positivo. E se tivesse negativo também, eu falava também aqui. Mas, assim, é difícil você viver só da música. Às vezes os caras me perguntam, eu já inspirei muitos músicos do Brasil, inclusive um cara que tocou com Gustavo Lima, tá aqui, um baixista, e ele falou, eu assisti um podcast seu... Um programa seu e você me inspirou para estar aqui hoje. Então, assim, mas eu falei lá também. Eu falei que do jeito que eu consegui, você consegue também. Mas tem que pagar o preço. Você tem que pagar o preço. Tem que se dedicar, né? Tem que se dedicar, tem que saber se conectar, saber investir, porque você não vai chegar tocando já recebendo. Você vai passar muitas vezes tocando de graça, pagando para tocar, infelizmente. Para poder um dia você ter o reconhecimento. Então, viver de música, eu falo sempre, não é fácil. E principalmente aqui, que aqui você sabe que você tem que ralar muito para pagar muito, é seguro, é muita despesa, é muita coisa, é diferente do Brasil, né? Então, não é fácil, mas nada impossível. E aqui você zera a vida, né? Porque você tinha um trabalho lá, tocar, que você tocou para várias aberturas de shows de famosos, fiz. E aí, quando você chega aqui, tipo, ninguém te conhece ainda, parece que zera a vida, aqui começa, aí você começa do zero. De novo. Começa aí do zero. Aí fica mais difícil, né? Então, assim, quando você chega aqui, é como se você estivesse começando tudo de novo. Porque ninguém lhe conhece. Então, você vai ter que, aos poucos, né, engateando, você vai ter que se conectar, fazendo muita conexão para poder, através do teu trabalho, da tua expertise, você gerar o valor para que a pessoa possa te contratar. Justamente. E tem uma parada, me corri se eu estiver errado, mas é uma percepção de um leigo, tá bom? Porque quando o cara ele toca violão, ele é meio que autossuficiente, no sentido de... oi, tudo bem? Meu nome é Rubens, eu toco violão e eu queria vender um show meu aqui no seu barzinho ou te dar um show pra você ver se você gosta e tal, para as pessoas que estão aqui. E aí o cara vai lá, ele pega um repertório, canta um sertanejinho, canta uma MPB, canta um rock nacional mais antigo, e é fácil da galera digerir aquilo ali. O teu instrumento toca com a boca, velho. Não dá pra você cantar. Então já é uma limitante, né? Sim. Que o seu show ele tem que ser para alguém que já aprecia realmente isso. O tipo de sonoridade que o saxofone gera, né? Porque é um pouco diferente. Eu tô errado? Não, tá certo. O instrumento, primeiro, o instrumento solista é um instrumento sax, ele é um instrumento solista. Então, ele não agrada a todo mundo. Nem todo mundo gosta de ouvir música solo, né? De estar um instrumento solando o tempo todo. Muita gente, você mencionou agora, muita gente gosta da música cantada. Mas assim, o saxofone, por incrível que pareça, ele é um instrumento eclético, é um instrumento clássico, nobre. Quando você chega nos cantos... E muito romântico. E muito romântico. Quando você chega, o cara tá tocando sax, pode olhar que 90% das pessoas gostam. Porque já vê o sax como um Kennedy tocando, talvez uma coisa assim, aí já lembra coisas boas, sentimentais. E já então, vê que você tem uma habilidade, né? Diferenciada. Diferenciada. Porque eu vejo você tocando ali, eu falei, caraca, mano, é muito louco. Então assim, tem esses limites, mas ao mesmo tempo,
agrada, porque é um instrumento diferenciado. Uhum. É um instrumento diferenciado. Então, quando ele chega, as pessoas já, pô, toca sax. Uhum. Então, já começa a olhar diferente para você. Sim. Então, assim, mas eu procuro sempre tá inovando, pegando coisas. Eu toco com DJ, eu toco com vários estilos. Eu não só toco com estilo. É mesmo? Ah. Eu já toquei com vários DJ aqui. Então assim, eu tenho a facilidade de pegar música, por exemplo. Se você soltar uma música aqui agora, eu improviso em cima dela. Eu não quero saber qual é o tom que a música tá, eu vou nela, entendeu? Sim. Então, assim, isso me ajuda bastante. Isso facilita eu me conectar com os caras que tocam. Então eu chego, não preciso nem ensaiar. Ele chega lá, solta as músicas, eu já vou acompanhar. Que isso, cara? Então, assim, tô dizendo isso, pelo amor de Deus, modéstia à parte, isso é um dom que Deus me deu. Com certeza. E habilidade que eu também adquiri, que você também não só. Não é com dom, mas é técnicas também que você aprende. Sim. Então, assim. Mas eu tenho essa facilidade. Isso aí eu tenho o maior defeito, mas assim, eu tenho essa facilidade e não sou o melhor dos melhores. Tem muita gente melhor do que eu. Sim. Só que eu procuro dar excelência no meu trabalho, fazer o melhor possível e agradar a todos, para que eu possa dar uma música sentimental que você possa se agradar, que ela também possa, e assim é assim onde eu me conecto. Sim, cara, sim. Eu acho que assim, eu sou de uma área em que eu ainda acredito que para você entrar, você precisa ter vocação, que é a área de esporte. Sim. Né? Por que que eu falo isso? Porque por mais que algumas pessoas ganhem dinheiro, quando você olha, a maioria das pessoas que entram para mexer com esporte não ganham dinheiro. Sim. Então você tem que ter vocação, você tem que gostar do que você faz. Você entendeu? Que senão, meu irmão, você não vai conseguir nada, não vai arrumar isso nada. Aí. É diferente você fazer, por exemplo, pô, um curso mais generalista, nada contra, mas, por exemplo, engenharia. Pô, você faz engenharia, é muito mais comum você ver um engenheiro com o seu escritório, com, né, trabalhando para uma empresa, sim, numa empreiteira e tal, com um salário melhor, um poder aquisitivo melhor. Você não vê um educador físico, tipo, super bem de vida porque se formou em educação física. Verdade. Né? Então, verdade, você precisa de uma vocação. A música, para mim, ela é o cume disso tudo. Sim. Porque não adianta ser só ser dedicado, só ser estudioso, só ser compenetrado. Não adianta. Se você não tiver um dom, cara, se você não tiver aquela veia pra música, esquece. E eu vejo porque, por exemplo, a Dora vem de uma família musical. Sim. Né? Eu toco muito, né? Toca muito. Mas é que a Dora ela toca corneta, então Exatamente. Solta a corneta aí, Phil. Nem todo mundo toca corneta, não. Só na banda da polícia, quando eu tocava. Exatamente. Mas, assim, o pai dela é violeiro, o irmão dela é cantor, toca violão. Tem outros irmãos seus? O Gula toca também, não? Meu sobrinho. Sobrinho agora. Então, assim, é uma família mais musical. E eu vejo que, além disso passar de geração, é uma coisa que se você não tiver o dom, esquece. Você não vai conseguir estimular tão bem assim, né? Isso aí. E nos meus shows também, eu também canto, eu não só toco sax, não. Por exemplo, às vezes eu solto um VS lá, a galera quer que cante, e eu cantava em rock pop, eu canto algumas músicas. Eu não sou muito assim de cantar sertanejo. Sim. Mas o rock pop é o meu forte, eu canto em alguns lugares, em alguns aniversários, o pessoal gosta bastante. Uhum. Então, assim, eu fico diversificando, eu não fico só no sax, entendeu? Tem ambientes, por exemplo, eu tenho um projeto na Pyfex toda quinta-feira. Na de Kissim, eu toco só sax. Aí, uma sexta, outra não, na de Kissim. Eu acho que foi lá que a gente já viu ele tocar, então. Uma vez ele falou que, acho que lembra da gente, eu acho que foi na Pyfection. Toda quinta eu tô na de Kissim. Ah, e uma sexta, outra não, tô na de Metroeste. Eu acho que sim. Deve ter sido lá. E ali, qual que é a pegada? O que, que normalmente você leva ali de repertório? Tudo. Eu toco todo estilo. Eu toco de Maui, de Frank Sinatra, a pisadinha. É mesmo? A pisadinha. Eu toco tudo. Toco forró, toco pisadinha, toco todo estilo. Então, assim. Então, se eu falar aí pra você, tipo, toca um som pra deixar alguém feliz, você consegue fazer. Toca alguma coisa romântica, você consegue fazer. Sim, sim. Legal, entendeu? Cara. Às vezes o pessoal chega lá e pede uma música, assim, eu não vou dizer, nem toda música a gente sabe, claro. É infinita. Entendi, a música é infinita. Mas assim, eu procuro ouvir ali um pouco, mas já faço, se eu não sei a música toda, mas assim, uma boa parte da música, aí isso encanta. Uma vez eu tava tocando, eu já falei isso no outro podcast, eu tava fazendo o Pyfection Metroeste, e entrou aquela Valesca Popozuda. É um negócio assim. Valesca Popozuda, sim. Eu não conhecia do ela. Do funk, né? Do funk, sim. Eu não conhecia ela. E eu tava tocando, e ela entrou, ficou ali, aí o menino da Pyfection disse, Mills,
essa mulher é famosa tal, dá pra você cantar a música dela? Não, eu disse, como é? Aí perguntei, ouvi um pouquinho, eu não sabia, eu nunca tinha escutado a música dela, por incrível que pareça, sou lá do Nordeste. Pô, eu nem sei te falar que música ela então, toca, pra te falar a verdade. Aí eu fui, botei a música dela, cara, aí eu vi um pouquinho assim, comecei a tocar, não disse nada a ela, comecei a tocar, ela se levantou lá, veio e me filmou. Então, assim, um trecho que eu toquei que da legal, música já... Cara. Sensacional, entendeu? Cara. Já agradou. Então, é isso. Eu tenho essa facilidade de pegar a música. Então, a música, como você mencionou aí, não é só saber tocar. É também se comportar. É o teu carisma com o público. É o feedback que você dá para eles também, para o contratante, para as pessoas que estão assistindo. Sim. Entendeu? Você dá o seu melhor. Não é só tocar, é como você mesmo mencionou. Às vezes muitos músicos chegam aqui, às vezes não se adaptam, não dá bem, porque às vezes falta uma coisinha. Claro. Falta uma simples coisa. Um arrojo, né? Entendeu? Falta um detalhe que vocês talvez não estejam conseguindo, mas consegue. Entendi. Depende de cada um. E que dica você daria para um músico que está chegando em Orlando? Cara, o músico que está chegando em Orlando, a primeira coisa que ele tem que fazer... começar a tocar e se conectar com algumas pessoas que tocando em residência. Eu comecei assim, tocando em residência, e daí começa o oba-oba, a pessoa começa a falar, entendeu? Daí em residência? Você... Tipo, vai ter uma festa, um aniversário. Vai ter um aniversário, a pessoa vai pra lá, começa a tocar e assim começa a fluir. E você oferecia isso pra algumas pessoas? Sim, eu oferecia, as pessoas, por exemplo. Eu toquei numa residência e daí elas começaram a divulgar. Aí eu já começava a ir para outra residência e assim foi. Depois comecei a tocar. Aí as pessoas te contratavam para fazer. Entendi. Mas para me contratar ainda demorou um pouco. Foi do Bruno Avelar que você tocou? Não. Já toquei pro Bruno, eu toco várias vezes. Na casa do Bruno já toquei com vários artistas lá, com César Menotti e Fabiano. Imagina, César Menotti quase não vai na casa do Bruno. A Simone da dupla, né? Simone Simari. E abertura de show de famosa, assim, de quem que você já fez? Já fiz aqui com deles, fiz a Mauri com eles aqui, né? Nas residências. Simone eu fiz na casa do Rodrigo Branco. Sim. Do aniversário da Sofia, né? Fiz, aí teve o Fernando Sorocaba também, entendeu? Então... Tem que vários, legal, tem tantos aqui que às vezes a gente até esquece, né? Sim. E vamos lá, curiosidade, antes da gente falar dos famosos, que é interessante, mas eu quero, assim, tirar umas curiosidades que eu tenho sobre o seu instrumento, né? Quantas notas... Não, mas quantas notas tem um saco? Porque, por exemplo, violão normalmente tem 6 cordas, é isso? O violão normal são 6 cordas. Isso. O sax tem... Como que é o nome de cada? Chaves. Não, tem... A escala é chave normal, o nome? É chaves. É dó, ré, mi, fá, sol e vai subindo. Dó, ré, mi, fá, sol, lá, si, dó. Ah. Aí tem os ré, mi, fá, que é os agudos. Então, são várias chaves que você tem que ir de acordo com o campo harmônico do instrumento, você vai usando ela. É parecido com a flauta? Não, tem nada a ver. A flauta também, só que a flauta transversal, né? Ela é aqui, mas é como se fosse a mesma escala do sax, entendeu? Entendi. Tem uma similaridade. Tem a similaridade. Todo instrumento de sopro tem uma similaridade, não? Não, porque, por exemplo, o trompete só são 3 pistos. Eles só são 3, como se fosse tecla, mas não é tecla, é pisto. Tá. O trombone também de pisto. Existe o trombone de vara. Sim. As notas ele acha ali no tempo. É um dos instrumentos difíceis que as pessoas às vezes não entendem. Mas o trombone de vara ele é difícil, porque você não tem a chave você para fechar. Entendi. Você tem que achar o tempo da nota ali. Eu acho e isso deve ser meio que sincronizado com o sopro. Com o sopro também, porque a nota sai aqui também. Entendi. A nota não é só lá na chave. Você dá aqui também, como eu expliquei para ela no início. Você tem que saber soprar o instrumento, porque senão não sai a nota perfeita, ela sai desafinada. Entendeu? Dá para ser um baita de um fumante e ser saxofonista? Essa pergunta é impertinente, é legal. Não, sabe por quê? Eu fico imaginando assim, eu vi você fazendo agora um pouco do Take On Me aqui, e cara, eu vejo você ventilando o tempo inteiro, trocando o ar, e deve precisar ter um treinamento super... Usar o diafragma, né, que a gente usa bastante, diafragma usa o pulmão, a totalidade é o diafragma maior, porque você puxa de dentro, que aí, além disso, você sai um sopro mais perfeito, quando você puxa, sai da garganta, do pulmão, não sai legal, ela fica oscilando. Quando você puxa do... Caraca, mano, você entendeu? Tem que saber de onde tira. Quando você puxa do diafragma, ele dá uma consistência de sopro, de nota.
Então... E no que consiste o treinamento para você conseguir fazer isso melhor? É só um, não, um treinamento respiratório, respiratório mesmo? Ou você faz... tem que fazer alguma atividade física? Na realidade é para fazer, né? Eu às vezes deixo passar o tempo, mas o certo é fazer exercício físico. Melhora e, de fato, então. Melhora. E o treinamento, antes de começar, você tem que fazer uns treinamentos respiratórios para que você possa estar bem preparado. Ah. E graças a Deus, os caras pensam que eu tenho um compressor, porque eu passo 3 horas soprando. Três horas, cara. Nossa, é, tem gente que, assim, cara, como é que você consegue? Porque realmente, você tocar a música inteira é diferente de cantar. Porque cantar você tem, entendeu? E soprar o tempo todo é muita coisa. Então, é como você falou, aí pro fumante, voltando à sua pergunta, é muito difícil, porque o fumante, ele já tem um pouco de debilidade, né? Eu acho que no pulmão, não tem totalmente o fôlego completo, eu creio, né? Sim, fumante, exatamente, né? Ele perde. Tem até uma coisa interessante, que assim, a gente trabalha com avaliação física, é um dos ramos do trabalho. E quando a gente vai medir circunferência torácica, por exemplo, você chegou lá, eu vou medir o seu peitoral, o seu tórax, né? Um pouco atrofiado, né? A gente pede para a pessoa inspirar. Um fumante não consegue inspirar mais do que 2 centímetros na fila. Interessante. Depois eu quero fazer esse teste para ver quanto vamos fazer. Será que dá diferença quando ele vai fazer, vamos supor, atividade física agora? Será que ele tem uma... Eu creio que sim. Como que fala? Capacidade de absorção de oxigênio. É. Ah, eu creio que sim. Assim como eu acho que um praticante de atividade física teria um pouco mais de facilidade para aderir ao sax, eu acho que você teria mais facilidade para aderir à atividade física também. Sim, sim. Porque de uma forma ou de outra, você está treinando sua parte cardiorrespiratória com isso, né? E eu perguntei um médico uma vez se de tanto eu soprar. Fazia mal, ele disse, pelo contrário, faz é bem. Sim, o que você imagina. faz Digo bem. Digo mais, cara, se nada der certo na sua vida, abre uma empresa de encher balão. Você vai... Rapaz, sou enchedor de balão de festa. Essa imagina. Foi a melhor já sei que quem vai chamar, né, mano, pra encher o balão aqui. Rapidinho. Se eu disser a você que é uma coisa que eu odeio fazer, é encher balão. Mas quem gosta, cara? Tem alguém que gosta de encher balão? Não. Porque o sopro do sax, ele é diferente. Ele é um sopro diferente. E o balão, não, cara, isso aqui dói. É horrível, eu não gosto não. Então assim, voltando isso aí, eu até quero fazer esse teste para saber se o quanto dá de dilatação pulmonar. Né? Então, é VO2? Ah, não. É, o VO2 é outra coisa, é um outro teste. Mas aí o VO2 já é, por exemplo, a captação de oxigênio não necessariamente se traduz em um alto VO2. Você pode ter uma expansão normal, por exemplo, você não é fumante. Se bem que você é atleta, vai. É, uma pessoa que não fuma, mas que não pratica exercício, se ela inspirar, ela vai inspirar mais do que 2 centímetros na fita. Não quer dizer que ela tem um VO2 alto. Ah, tá. Não, entendeu? Imagina. Agora, uma pessoa que não é fumante e ainda pratica atividade física, aí além de captar oxigênio, ela vai conseguir um grande volume de oxigênio jogado para a corrente sanguínea dela fazer exercício. Que eu vinha fazendo também exercício, só que eu dei uma pausa, parei uns dias aí, mas eu estava fazendo exercício e eu noto, quando faz o exercício, há uma diferença muito grande, melhora muito. Você fica com mais resistência ainda. Isso é normal, sim, né? Sim. Mas para mim, melhor ainda. Quando eu faço exercício, melhor ainda. Então, eu passo a noite em pé, tocando. E além disso, eu tenho que fazer... É como aeróbico. Você tem que estar lá o tempo todo baixando, sobe para atender o cliente, para mostrar o sentimento, porque o diferencial que as pessoas dizem é que eu levo muito sentimento. Eu toco com amor, com prazer. Eu não toco ali só por causa do dinheiro e nem por conta que estou ali querendo tocar. Não, eu toco por prazer. Eu tenho paixão e amor por aquilo que faço. Então aquilo ali gera um sentimento, leva conecta e gera uma energia positiva quando está saindo. Essa sonorização que sai aqui não sai só por sair, sai com muito amor e carinho para as pessoas que estão assistindo. Legal. Você devia tocar mais um pouquinho, porque não. Sim, deixa eu só. Vamos, calma, eu tenho mais curiosidades. Eu sou um cara curioso, amigo. Não, você tá vai bom, ter que. Pode tá pode bom? Chamar aí. Então, enquanto eu vou olhando a música aí, vai. Pegue o seu instrumento aí. Eu, na verdade, eu quero fazer algo diferente com você. Você sabia que aquele. Vou falar biquinho, não sei o nome. Tá, mas biquinho, falou, é o bico, a boquilha. A boquinha lá. Boa, ele falou, boquilha. Boquilha, que quebra facinho aquilo ali. Quase que o fio quebrou e não tem... Não, o fio queria tocar que aqui de todo jeito. Essa palheta é de bambu, ó. Bambu? Como ela é fina, bambu. É. Uau. Se topar na camisa, ela quebra. Ah. Se topar assim na camisa, ela quebra.
aí o som sai aqui. Se tirar isso aqui, não sai nada, só o ar. Tá brincando? É, se tirar essa palheta, ela sai só o ar. Então ela é quem dá o som. Caraca. Aí o Phil queria quebrar a palheta no... antes queria. De começar. Queria quebrar a palheta do instrumento antes de começar. Sem isso não, hein? O evento. Esse Phil, hein, meu? Vamos lá. Peraí, eu primeiro quero fazer um desafio pra você. Diga aí. Faça algum som com saxofone que faça as pessoas rirem. Muito legal, né? Clima de suspense. Clima de suspense. Algo romântico. Nossa. Só com uma pisadinha pra nós, então. Deixa eu me lembrar que deu um branco aqui na pisadinha. Toca alguma coisa da sua região, então. O que toca na Paraíba? Ah, toca... Teve forró. Pisadinha? Forró. Deixa eu só botar aqui um forrózinho. Vai, então vamos ver um forró. Eu gosto de botar o play, porque... Sim. Fica uma pegada legal. Pronto, vou botar isso aqui, que é lá da minha região. Que você, não é o forró não, mas vou botar aqui, passou aqui. Que tá tocando muito. Muita gente pede isso aqui, ó. Anunciação. Ah, isso é bom. Entendeu? Sim. Só gosto. O pessoal pede direto essa música. É uma das mais pedidas aqui. Essa é boa. Sensacional, cara. É verdade, tá mixado isso aí. Sensacional, cara. Muito legal. Legal, né? Muito legal. Eu toco muito DJ, aí bota essa pegada de remix, eu acho muito legal. Eu acho uma coisa muito... É, com certeza. Animado. É porque pega um instrumento que é visto como algo assim, sei lá, meio erudito, meio elitizado, você e populariza, não é? Isso aí. Você fala uma coisa muito interessante. Por quê? Porque as pessoas só pensam que o instrumento só toca aquilo ali, toca dobrado, erudito, coisa toda. Mas a gente se reinventa. Foi o que eu fiz aqui. Eu me reinventei. Porque se for só para com sax mesmo assim, para chegar para tocar, não dá para fluir. Sim. Então eu tive que me reinventar, fazer outras vertentes aí para que pudesse acontecer, né? Vamos voltar para as curiosidades? Bora, vamos lá. É um instrumento pouco compartilhável ou estou errado? Deve ser uma puta nojeira alguém ficar botando a boca no seu sax. Aí, não, né? Pode. É, isso aqui é. Isso aqui é igual a escova. Boca no seu sax. Isso aqui é. Isso aqui... Porra, imagina, deixa eu pôr a boca no seu sax? É, no meu sax, não, no saxofone. Cara, isso é muito higiênico, é muito particular. Isso é como uma escova de dente. Imagina. Uhum. É como a sua escova de dente. Viu? Minha escova de dente, por favor, Rubens, para de usar a minha escova de dente. Para de usar a escova de dente dela, porque é muito pessoal. É. Sim. Entendeu? Então, assim, é a mesma coisa do instrumento, porque você está soltando saliva. Sim. Você está soltando saliva ali, quer queira ou não, sai um pouquinho de saliva. Então, claro. Aí você pega de outra pessoa, não é legal. Uhum. É tanto que não é recomendado. Por exemplo, se alguém quiser tocar o instrumento, não tem problema. Eu tiro a boquilha e ele vem com outra boquilha e coloca. Entendi. Entendeu? Até o Tordel mesmo, aquela parte maior, eu tiro ela e ele coloca a parte dele e começa a tocar, não tem problema. Entendi. Mas para tocar com o mesmo boquilho não é recomendável, nunca foi recomendado. Sim, sim. Até mesmo depois de tanto esse Covid, teve muita coisa que aconteceu. Com certeza.
já não era recomendado isso lá bem atrás. E agora sim que não pode, não é legal. E quanto custa um saxofone? Bem, saxofone. Saxofone. Saxo. Saxofone. Saxofone. Um saxofone, ele começa de $100 aí, 150, 180 um dólares. Um desse seu aí é quanto? Ah, eu tenho um de $5,000. Caralho! Podia falar aqui, daqui a pouco alguém vai. Se no Brasil, tem que tomar vai cuidado. Vai encostar gente aqui na porta, você tem que sair de segurança. Não, mas tem de 20 mil, tem de 30 mil dólares. Uau! Tem de $30,000 sax. Entendeu? Porque depende de Selma, marca Selma e Yamaha, são as marcas mais famosas. Então, assim, só que eu não tô usando aqui o cara, eu tenho três sax em casa, eu tinha dois, comprei um agora recentemente, e eu ando com um sax mais barato. Ah, tá. Por quê? Ah, tá. Porque esse sax aqui é $300, $250. Esse aí? Esse aqui. O que eu tenho, o mais caro tá em casa, que é o Yamaha. Eu uso ele em eventos mais especiais, sim, casamento, evento mais... Por exemplo, eu vou pra pizzaria. Aí tô lá, na hora da minha pausa eu tenho que botar no stand o instrumento lá. Sim. Chega uma criança, como já aconteceu várias vezes, bate, quebra o instrumento. Quebra, fácil quebra, sim, quebra, cara. Quebra, porque são tudo cheios de chaves. E qualquer uma chave dessa empenar, já acabou. Já não tem, não dá pra tocar o instrumento. Não tem reparo? Não, tem um reparo, mas às vezes nem consegue. Ah. E aí na hora lá você tá perdido, não tem como consertar. Entendeu? Então, assim, você pega um instrumento caro, bota num lugar desse assim, porque você sabe, esses restaurantes, as crianças correm toda hora. Inevitável. E já caiu várias vezes, a pessoa já bateu e derrubou. Que nem a criança, o fio quase derrubou aqui também, né? Uma criança. Sim. Chegou. Que nem a criança, o fio. A criança ali. Que veio aí. Então... E os seus filhos, eles tocam algum instrumento? Não, eu pequei nessa área, quer dizer, meu filho, o homem, ele toca violão. Ele toca um pouco, ele toca violão, mas as minhas filhas, eu peguei muito, porque eu era para mim ter ensinado sax a elas, e inclusive elas me pediram, e foi uma das coisas que eu fiquei muito triste de não poder ensinar elas. Não poder não, assim, não ensinei na época. Eu acho que todo tempo é tempo. No dia que elas quiserem aprender, fica aqui o meu apreço, o meu carinho, sim, e a minha disposição para ensinar qualquer filho meu. Mas eu pequei nessa área de não ter ensinado. E eu tenho uma filha que realmente queria ter aprendido sax. Mas eu tenho uma filha também no Brasil que toca violão, que ela canta também. Olha, legal. É, e ela tá se formando em direito, e ela canta e toca violão divinamente. É a mais velha? É não, o mais velho tá aqui, tá lá, é uma que é médica. Cara, tu tem uma filha médica, eu tô virando advogada. Parabéns, e a outra, cara. E arquiteta. Uau, caraca. Uau. E os daqui tem que idade? Os daqui tem 23 anos, tem uma com 19 e tem uma com 12. Uau, meu. É. E quantos anos você tem, meu? Eu vou completar 50 anos em setembro. Começou cedo, hein? 18 anos, não tinha televisão. Entendi. Eu não tinha. Eu tinha que fazer o filme. Meu avô falava isso, né? Mas também não tinha sax na época. Não tinha sax, não. Entendi. Meu avô falava a mesma coisa. Meu avô teve 22, se não me engano. 20? 22. Falou que não tinha televisão, então... O problema é esse, não ter televisão, né? Uhum. A culpa bota só na televisão, né? Ô, meu, e o que você gosta de ouvir? Tipo, no seu lazer, assim. Quando você entra no carro, o que você põe pra você ouvir? Cara, eu gosto muito do rock pop. Rock pop? É. Mas brasileiro? Brasileiro. Não, qual que é um também... rock pop aí? Fala aí. Pô, tipo, Skank? Jota Quest. Eu sou fãzaço do Jota Quest. Sim. Fãzaço Animal, eu também gosto. Jota Quest, eu gosto de Paralamas. Uhum. Entendeu? Deixa eu ver aqui. Nando Reis. Massa, cara. Entendeu? Eu gosto dessa parada aí, desses caras. Gosto muito de Banda Ira. Que isso, Banda, cara, Ira, que legal. Mas ele não tem, né, o jeito que gosta dessas coisas. Pô, tem sim. Você acha? Tem sim. Mas eu gosto. Por incrível que pareça, ó, da banda internacional, eu gosto da Banda Europa. Eu sou loucaço por Banda Europa. Banda Europa. Sim, meu irmão ouvia Banda Europa pra caramba. Canta Tomorrow, Care. Rapaz, eu sou fãzaço. Se eu pudesse, eu escutava todos essa música. Porque foram músicas que marcaram a minha adolescência. Então, assim... Eu saía pra, digamos assim, pra os eventos, aí tocava muito na década de 80, né? Uhum. 70, 80, mas era 80 especificamente. Eu ouvia muito essas músicas, meu irmão escutava muito essas músicas, mas também eu gosto de MPB. Meu irmão escutava muito em casa e eu escutava muito MPB. Sim. Mas o meu forte mesmo, a coisa que me deixa é o rock pop, me deixa muito... Tu sabe tirar alguma coisinha do Nando Moura, né?
Nando Moura é só, sei lá, Caputo que no vídeo. Como é o nome do cara? Nando Moura, de onde você tirou esse nome? Ele é um youtuber, cara. YouTube. Abraço, Nando, é nóis. Só você xingar os políticos, que você tá imitando Nando Moura. Você que era Marquinhos Moura, que era o cantor. Aí, Marquinhos Moura é quem? Era o cantor que cantava Meu Mel. Meu mel, assim. Deus. Mas, pô, você sabe que o Nando Moura, ele vem do rock, né? Eu sei. É guitarrista, sei. O cara. Uhum. Esse Nando Moura é guitarrista. E é. Só que é do rock, se eu não me engano, um rock mais pesado. Eu não conheci ele. É, ele é um youtuber famoso. Mas, Nando Reis, você sabe fazer alguma coisa aí? Religário, Segundo Sol. Eu também gosto muito, cara. Eu gosto. Deixa eu ver. Aqui. Nando Moura. Eu tava preparando, sabe o que aqui? Ah, o quê? A música de forró que eu fiquei devendo pra então do vai, Nordeste. Pode ser. Procura uma boa aí, forrozinho. Porque vamos dançar, amor. Você sabe que foi como eu conquistei minha donzela, né? Foi? A minha donzela foi conquistada na base do forró, cara. Só que não tocando, dançando. Aonde? Lá no interior do estado de São Paulo, em Ubatuba. Mas é que lá forró... em São Paulo o pessoal toca muito forró lá. Né? Porque lá chegou o forró universitário, aquele pé de serra, sabe? Ah, entendi. Como é que chama aquela banda? Fala Mansa. Uhum. Entendi. Mas eu vou tocar o típico mesmo de lá do nosso Nordeste, porque como eu sou de lá, eu tenho o maior orgulho de ser de Pato, ser da Paraíba, ser do Nordeste. Isso aí, essa bandeira eu vou carregar para onde eu for. Isso aí, cara. O mundo inteiro, se eu for rodar, que eu creio que eu vou. Eu vou levar a bandeira da minha pátria. Sensacional. Team Paraíba, é nóis. É nóis. Pessoal, tomara que chegue na Paraíba e se inscreve no canal. Ó. Aê, vai dançar mais ela aí. Dança. Aê. Muito legal. Aplausos! Aê, aplausos, filho! Eu não podia deixar de jamais deixar de homenagear o meu Nordeste, a minha Paraíba. Com certeza. Porque com certeza. É as minhas raízes, e eu sempre conto. A pessoa que me ensinou, o maestro que me ensinou, o saudoso mestre Zé Fernando, eu nunca vou esquecer dele. Porque, primeiro, Deus, segundo minha mãe e meu pai, que me inspirou para chegar até aprender música, e o maestro, saudoso José Fernandes, é da Trompa, como é conhecido lá em Patos, e eu devo essa homenagem a ele por ter me incentivado tanto e me ensinado a tocar sax. Sim. E aonde você viu pela primeira vez esse instrumento? Claro. Como que você teve contato pela primeira vez? Na Filarmônica, ele já falou. De frente à minha casa. De frente à minha casa. Mas assim, o primeiro contato que ele viu, ele falou assim, peraí, deixa eu ver. Porque o ensaio da banda era de frente à minha casa, quase em frente. Tá. Então, eles ensaiavam todos os dias. E eu ia assistir com meus pais. Então, quando eu cheguei, são vários instrumentos, né? A banda tem vários instrumentos. Eu achava o saxo, que ele é um instrumento de destaque. O cara sempre levantava. Os outros sobem também, trompetistas, os instrumentos solistas. Só que eu achava o sax muito lindo, a sonorização mais suave, entendeu? E aquilo me encantou. O contato foi esse. E os seus pais, eles na hora já apoiaram? Já apoiaram, sempre apoiou. Meus pais sempre apoiou eu tocar. Muito bom. Ô, Mil, tocar pra famoso, cara, dá um... coloca um peso sobre seus ombros? Claro. Ou pra você é suave? Não, é suave, mas é responsabilidade também. Não que com todo mundo é responsabilidade, mas eu, como se diz, eu encaro com naturalidade, eu particularmente, porque eu já me adaptei a isso. Eu costumo ver, eu aprendi uma coisa com um amigo meu, ele disse, a primeira vez que eu fui cantar uma música num palco com muita gente, ele disse, quando você subir o palco, faça de conta que aqueles são pessoas que estão, aliás, como se fossem vários pontinhos que estão na sua frente, não desmerecendo o lado humano, mas para você se concentrar naquilo que você está fazendo. Uhum. Então, assim, eu me concentro no que eu vou fazer e não de quem está do lado e quem está na frente. Uhum. Pelo contrário, eu me concentro, mas eu me entrego totalmente
as pessoas que estão nos assistindo, entendeu? Sim. Então não vai ter diferença se é o famoso que eu tô tocando ou se é a pessoa mais simples que eu vou estar tocando. Mesmo que esse famoso seja um músico também, porque imagino eu que a eu não... parece que mais, seja maior, né? É, porque assim, eu vou falar de um jeito que fique fácil do pessoal entender. Eu tenho capacidade zero de julgar se o que você tá fazendo com o seu saxofone tecnicamente tá certo ou errado. Eu só consigo apreciar. Ah, é. Eu consigo ver que, pô, tá dentro do ritmo, sonoramente tá agradável pra mim, eu tô curtindo, entendeu? Agora, eu acredito que deva ter muito detalhe técnico que um cara mais treinado deva ficar olhando aonde que, claro, ele pôs o dedo ali, como que ele soprou, e claro, não sei o que. Não tem essas paradas? Tem muito, né? Como é a forma que eu tô soprando, a forma que eu tô, se eu tô fazendo a escala, entendeu? Então, assim, claro, é uma responsabilidade nesse sentido. Mas assim, eu tento dar o meu melhor. Eu sei que eu não sou o melhor dos melhores, e nem como você disse, talvez esteja até longe, mas assim, eu procuro com muita humildade, simplicidade, fazer aquilo que eu aprendi. Claro que eu tenho muito a aprender ainda, claro, eu tenho muito a aprender. Mas assim, eu tento dar o meu melhor. Claro que vai ter os críticos, né? As pessoas que às vezes, não tá fazendo certo, não é assim, mas eu respeito. E sei que nem todo mundo, Jesus Cristo não agradou a todo mundo, nem eu vou agradar. Sim. Então, assim, mas eu procuro dar o meu melhor naquilo que eu aprendi. Perfeito. E tem muita piadinha com saxofonista? Porque eu já conversei com caras que tocam outros instrumentos. Não, você já deve estar milhões de piada na cabeça. Por que você acha isso de mim? Porque o é muito quinta série, tenho certeza. Vai lá. Você já perguntou de piada? Porque tenho certeza que você tem um monte de piada. É porque, deixa eu te falar. Se tiver, eu digo. Não é que eu tô bolando piada aqui. Mentira, já bolei umas três. Mas eu fico imaginando assim, todo instrumento, igual você tava falando, pô, como que é? É trompete de vara que você falou? Trombone de vara. Trombone de vara. Sabe, tem uma musiquinha que fala, eu viro a cara e meto a vara. Malicioso. É igual violino, eu viro a cara e meto a vara. Tem umas musiquinhas assim, já viu? E qual é a do sax? Porque tem uma musiquinha que fala assim, mulher de amigo meu, pra mim é violino. Nunca viu? Não, vai falar. Eu viro a cara e metavara, eu viro a cara e metavara. Tá vendo? É musiquinha, é piadinha. É piadinha, né? Mas vai infame? Lá. Sim, mas é uma piadinha. Você ouve muita piadinha de saxofonista? Por incrível que pareça, não. De sax, você deve andar com gente séria, não idiotas como eu. Não, é porque assim, de sax mesmo, eu não, a piada é o cara chamar como se fosse saxofona. Saxofona. Saxofona, como se fosse uma sanfona. Eu digo, não, isso não é sanfona, é um saxofone. Entendeu? Sim. Então, assim, há uma coisa que as pessoas acham, que eu acho que isso é mito, os caras dizem que chupar limão na frente de quem tá tocando, o cara fica, não consegue tocar. Já ouviu falar nessa? Não. Já vi, muitas vezes. O cara diz que chupar limão na frente de quem tá soprando, diz que dá água na boca. Assim, vamos testar. Pode testar. Peraí, vamos testar. Pra mim, você vai tocar saxofone na minha frente pano de limão. Mentira. Pra mim nunca fluiu, não. Isso não, aí mas não. Já fizeram isso? Não, já fizeram. Tá. Pra mim não altera, não. Mas vai buscar o limão lá pra ver. Enquanto isso, deixa eu falar que tem uma galerinha boa aqui. Joyce Matos, que tá sempre aqui. Ana Sofia. Camila Fonseca, boa tarde com este som massa. Odineia Francisco diz que ama a gente. Oh, beijo pra você. Tá sempre aqui também na live. Ela gosta de ouvir músicas de instrumentos. E que você foi longe com a música bem antiga do Anunciação. Anunciação, muito legal. Meio de Cássia. Por que vocês não fazem... mais podcast sozinho. Adorei outro podcast de vocês dois conversando. A gente fez faz acho que 2 semanas, mais ou menos. Fio, vamos marcar mais uma aí, tá? Pra gente fazer sozinho. A Ana Sofia colocou uma mensagem bem legal aí. A minha tarde ficou muito melhor agora. Ah, depois de ouvir o lado. Obrigado. Como é o nome? Ana Sofia. Ana Sofia, obrigado. Beijo no coração. Aqui, meu sax tá pronto pra vocês aí tocar. Vai. Vamos lá. Isso aqui é um experimento social, então, Mil. Vamos? Eu... Mano, acho que eu nunca chupei um limão desse, pode te falar a verdade, tá? Vai chupar aqui, hoje. Depois eu pôr nos meus stories, vai. Vê aí se eu vou babar. Vamos ver. Se ele consegue. Experimento social isso aqui, tá? Vai. Segundo especialistas, um saxofonista não consegue tocar sax em frente a uma pessoa chupando um limão. Diz que ele vai babar. Então hoje nós vamos fazer esse experimento aqui no DR. É um quadro novo, Experimento Social DR Podcast. Vai.
Vendo, é muita careta. Ela ah, é mentira careta. Isso aí, ó. Ah, é à toa. Certo. Mas é sério, as pessoas comentam. Ai, as sério mesmo? É, eles dizem que... Nossa, eu fiquei com a... Não, mas a pessoa fica com a sensação, não fica? Nossa, é horrível. Não fica? Ai, amor, para de ficar. É gostosinho. Mas eu tô um sal. Mas isso é mito, eu falo pra quem tá tocando, pelo menos comigo, mas eu acho que alguns outros instrumentos talvez a pessoa sinta, né? Mas você não ficou com a sensação? Será que não varia da pessoa? É, depende da concentração. Às vezes é a pessoa. Às vezes a pessoa ela tem uma parada com coisa muito ácida, assim. É, pode ser. Nossa, azeda. Que... Gostosinho, cara. É. Vou fazer mais vezes isso. Vai fazer mais vezes, né? Tem um amigo nosso que a gente fala... é bom. Eu vou começar a ver onde o saxofonista vai tocar. Vai, diz. E vou na frente dele só ficar com o limãozinho aqui. Faz. Tinha um amigo nosso que... A gente falava que ele via chupando limão, né? Que ele ficava com a carinha assim. É, tem um amigo que ele... ele é meio azedo. Ou ele chupava limão ou ele mordia uma barata. Imagina alguém morder uma barata, cara, que a pessoa não vai fazer, né? Ele verdade. Ficava com essa cara o tempo inteiro. Abraço, Rafa, é nóis. Se viu água aí com limão. Agora deu água na boca. Aí, agora sim, agora o cara teve uma boa ideia. Muito bom. Agora deu água na boca. Pô, gente, mas na hora que receber um patrocínio de alguém, de comida aqui, né? Que não tem dia, comida pra servir aqui, pô. Se você mora em Orlando, mexe com alimentação, petiscos, aperitivos, qualquer tipo de coisa que a gente põe na boca e ela vai pro nosso estômago, você pode patrocinar o DR Podcast. Tem o Food Mania. Aí, ó. Food Quem é o Food Mania? É de Vitor. Bora, Vitor. Bora, Vitor. Traga ele aqui. Um dia já foi meu Então, vamos. Independente, viu, Vitor? Se for patrocinar ou não, tá convidado. Pode vir aqui falar da Food Mania. Eu vou indicar, ele, o Food Mania. Legal. Faz crepe. E ele trabalha com outras coisas também. É muito massa, legal. Amigaço. Que legal. Vitor. Muito legal. Food Mania. Eu vou indicar ele pra vamos trazer. Pra cá. Vamos falar da Food Mania aqui. Vou ao banheiro. Tá bom. E, ô, Mil, você... Tocou para não só músicos, mas algumas pessoas também da polícia. Trocou com o Bolsonaro, cara, que foi presidente do Brasil. Como foi isso aí? Toquei pro Bolsonaro num evento que teve no Kim do Sushi. Fizeram um evento para ele lá. E toquei mais duas residências. E teve uma delas que ele até chorou, que foi uma homenagem pro pai dele. E ele ficou encantado. Inclusive, ele fez até vídeo, né, para mim, pra, falando do meu... trabalho seu musical. Trabalho. Isso aí. E o que você tocou que fez ele chorar? A música, você lembra? A música do pai, de Fábio Júnior. E o hino nacional também, quando toca, ele se emociona um pouco. E foi basicamente isso aí. Sim. E teve uma canção também gospel, que a cantora cantou, eu acompanhei ele, ficou emocionado. Sim. Mas foi legal. Mas só teve o Bolsonaro, eu toquei pra Leandro Hassum várias vezes. Leandro Hassum, cara, Tirolipa, que legal. Tirolipa? Gente boa demais. Cara, e o que que esses caras... Te marcou o que eles pediam pra você tocar ou eles deixavam você cuidar do repertório? Não, eles deixavam eu cuidar, mas o Leandro Hassum gosta de um rock sim pop, ele gosta muito dessa parada de rock pop também. Sim. E, cara, é muito divertido tocar pra esses caras. O Tirolipa é muito engraçado, juntamente com o Hassum, eles são humanos demais, bacana. Eu gostei deles, pessoalmente, né? Sim, sim. Então, assim, toquei pra eles, toquei pra outras pessoas aí, artistas, assim, que eu tô tentando lembrar aqui. Eu toquei pra Flávia Kalina, que foi entrevistada. Você trocou pra Flávia? Assim. Que legal, que a Flávia amigona nossa aqui. Toquei pra Flávia Kalina, que... Muita gente, cara, famosa aí, toquei pra muita gente aí. Sim. É bacana porque isso vai fazendo com que seu trabalho se dissemine aqui em Orlando e que você ganhe autoridade, né, cara? Você vai virando uma referência pra você ver. Virando uma referência. Aqui, por exemplo, quando o Phil falou de você, ele falou, tipo, cara, aqui na comunidade brasileira, ele é unânime, todo mundo já conhece ele. Quando eu comentei que você ia vir aqui, as pessoas já vi, conheço o Mil e tal. É. Isso é muito legal, esses, né, cara? Palestrantes quase todos, o Paulo Vieira, Camila Vieira, toquei pra ele na casa dele, toquei pra Thiago Brunet, Thiago Negro, João Kepler, Flávio Augusto. Uhum. Então, assim, é uma gama de pessoas assim que eu já toquei que é imensurável.
dizer aqui, mas é o dia todinho para eu vou falar, que é muita gente. Em 2 anos eu toquei para muita gente. Muita gente famosa. E tudo por iniciativa sua, cara. Você que... Mas que um foi indicando o outro, né? É as pessoas que vão indicando, né? Ó, contrata ele para ele fazer. Eu já toquei tudo, é open house, eu faço abertura do... Pronto, o pastor Cláudio Duarte, eu fiz uma abertura do Clama Orlando várias vezes já, para o pastor Cláudio Duarte, pastor Leonardo Salles, já toquei várias vezes. Pô, o Cláudio é massa, né, cara? Cláudio, eu choro de rir gente com ele. Fina demais, gente finíssima. Então, assim... várias pessoas eles mesmo vão indicando, ó, contrata ele para ele fazer aquela Kefra, sabe quem é Kefra? Que ela é Kefra. Atriz, é Kefra. Sim, que é youtuber também, que é atriz, sim. Ela é atriz também, parece. É uma das pioneiras do YouTube. É, isso aí. Eu fui contratado para tocar uma surpresa para ela. Era um aniversário, ela chegou aqui, era todo tema da Disney. Cara, essa mulher chorou. Quando abriram a porta, eu tava lá tocando sax para ela. Ela chorou do início até o fim. E no outro dia postou lá. Esse cara me emocionou, foi ele que me fez chorar e tal, tal. Então, assim, é gratificante, cara. É muito gratificante. E... aí o que é que acontece? Eu faço para você, Dora, aí você indica para Rubens, Rubens aí indica para Fio, e assim vai. E aí, você é um cara que você trabalha dessa forma. Se alguém, por exemplo, te viu aqui no DR Podcast, entrar lá no seu Instagram e falar assim, pô, Mil, vi seu programa lá e queria te contratar para uma festa, não sei o que, você vai. Vou. Entendi. Eu faço muito casamento, aniversário, recepção de clínicas já fiz também, entendeu? Então, assim, o poder do network, todos eles eu abro, faço às vezes na hora do almoço também, os room experience do Bruno também eu faço. Então, assim, todo canto, não tem lugar específico, não. Eu toco em todo lugar. E na Pyfex você tá tocando sempre? Hoje mesmo eu toco na de Kissimmee, toda quinta, um projeto já que eu venho um bom tempo. E na sexta, uma sexta e outra não, na de Metro-Oeste. Esse projeto eu já tenho há bastante tempo com Joyce e Maninho. E vem dando certo, as pessoas gostam. Tem gente que vai fazer um aniversário lá e quer que eu vá fazer a parte do... quer que eu fique tocando e ainda toco o parabéns lá. E eles acham interessante, eu acho legal. Eu me dou muito bem com as crianças também. As crianças gostam do instrumento. E isso interage muito, os pais ficam muito satisfeitos. Eu acho legal essa questão de estar retribuindo, né? É um instrumento que pode ser tocado a partir de que idade, cara? Eu comecei a aprender com 8 anos de idade, né? Sim. Mas antes disso, você acha que já daria para uma criança começar de alguma forma? Eu acho que... tipo, porque é uma habilidade bem fina, né? Bem fina, tem uns cuidados que tem que ter. Então, assim, eu acho que os 8 anos de idade para cima, eu acho que é mais fácil de adaptar, entendeu? Porque... tem criança que aprende novinha, só que é mais difícil para você estar passando algumas técnicas, algumas coisas, entendeu? Sim. A partir de 8 anos, já acho que já começa a dar um desenvolvimento legal. E como que é a adesão do saxofone aqui nos Estados Unidos? Você já teve contato? Você já viu se, por exemplo, porque aqui eu vejo que em escola... a parte instrumental é bem mais estimulada do que no Brasil. Sim, né? A gente vê aquelas fanfarras em jogos de futebol americano e tal. O saxofone é um instrumento presente nisso ou não muito? Não, é muito presente. É presente? Inclusive, eu estava dando aula a 2 alunos que estudam aqui e que eles aprendem a teoria lá e eu dou a prática a ele. Sim. Entendeu? Eu vou na casa dele e dou 1 hora por semana ou 2 horas por semana, depende do pacote que eles fecharem. E você dá aula, então, particular? Alguns eu dou. Porque, assim, eu não posso fechar muito a grade por conta dos compromissos que eu tenho já, mas na medida do possível eu vou lá e pego, monto um schedule que dá para montar. Sim. E vou lá e atendo. Então, assim, uma das coisas, você tocou num fato muito interessante. No Brasil... as escolas eram para dar esse incentivo musical. Sim. Não tô falando propriamente só do sax, mas ensinar a música. A música é o alimento da alma, do espírito. E a música tira pessoas da droga, tira pessoas de várias coisas, como o esporte. O esporte também, entendeu? Então, assim, devido do jeito que tem, por exemplo, a área financeira aqui no Brasil, era para ter, cara, nas escolas, a área financeira. Era para ter essa disciplina, porque a criança já cresce sabendo como vai trabalhar com dinheiro. Sim. Mesma coisa, a música, cara, desvia muitas coisas, sem contar do alimento que você vai ter musical, né, espiritualmente, familiar, em todos os sentidos. Então, os Estados Unidos usam esse método de usar a música dentro das escolas. E o Brasil tem que adotar isso aí, porque eu acho que é muito legal.
Sim. Fica, dá um outro rumo pra criança. É porque a gente, eu não sei, cara, eu tenho uma visão meio, meio ruim disso, na verdade. É, porque eu sinto que, no final das contas, a gente precisava meio que zerar a forma como a gente ensina Sim. as coisas no Brasil e começar tudo de novo. No sentido de você pensar assim, o mundo mudou. Verdade. O mundo mudou. Tem profissão nova. Isso Tem aí. Profissão que não existia antes. Isso aí. É, hoje é uma realidade você poder abrir uma câmera como essa aqui e você poder viver disso. Antes não existia isso. É verdade. Você ia ter que fazer realmente uma faculdade de comunicação, uma coisa assim, para daí você ir numa rádio ou numa TV, para você ter uma oportunidade. E hoje um garoto pode, com 14, 15 anos do quarto da casa dele, abrir uma câmera e ter milhões de pessoas seguindo ele e mudar a história da família Mudou dele. Muita coisa. Como que essa criança está preparada para chegar lá? Ela não está. Né? Então, eu vejo que, por exemplo, melhorar a parte de tecnologia das escolas, Isso. melhorar a aproximação da criança com ciência, melhorar a aproximação da criança com artes, com Isso. música, com teatro. Pô, tá na cara. Tá na cara que o mundo deu uma mudada, que tem profissão nova, né, cara? Sim. O pessoal continua lá ensinando geografia chato pra caramba, história chato pra caramba, tudo de um jeito. De um jeito. Que os caras não querem saber, cara. As coisas mudaram muito, as coisas estão muito modernas, né? Então, as crianças de hoje é muito diferente da gente, lá de trás. Muito diferente, sem dúvida. Muito diferente. Hoje, eu já tenho um neto, né? Dois netos, e o meu netinho hoje em dia com 2 anos com celular. Então, assim, é coisa muito diferente. Sim, é outro espectro, outra geração que tá vindo. É. E o pior ou melhor, não sei, mas assim, tudo que é falado até agora não tem tanta sustentação, porque não tem tempo. Não tem tempo. Pô, o celular surgiu quando eu tinha, sei lá, o celular tem 20 anos? Não, tem. Acho que tem, não. Não deve ter uns 20 anos, porque eu, sei lá, com 20, 21 anos tem, tinha... Né? Tinha um celular já e tal. Nossa, você era Playboy. Era um tijolão. Não, era Playboy, tijolão. Trabalhador, era um tijolão. Era um tijolão. Era um tijolão. É. Mas já era um celular, pô. Hoje tem mais celular no Brasil que brasileiro. É verdade. Tem noção? Estatística é isso mesmo. É você entendeu? Então, assim... aí, como se fosse, por exemplo, dois celulares para cada pessoa. Aí vem, por exemplo, uma parada assim. Ah, o celular faz mal. Com base em quê? Nos últimos 20 anos... Claro, uma geração que não usou isso até os 20 anos, que de repente começou a usar. Óbvio. Mas será que uma criança que cresce com ele já não vai se adaptar? Será que daqui 50 anos não vai estar mais adaptado ainda? Será que a tecnologia já não mudou a ponto de não ser tão ruim? Claro que assim, não é para você deixar uma criança o tempo inteiro com uma tela na frente do olho dela, nada disso, mas eu sinto que a gente precisa modernizar um pouco o jeito de pensar e pesquisar isso, entendeu? Sim, porque é inevitável. Se fosse uma coisa evitável, tipo, ah, beleza... Então, vamos tirar celular do pessoal? Vamos tirar celular, faz mal. Todo mundo, vamos parar, igual cigarro, vamos erradicar. Ninguém mais vai fumar. O cigarro definitivamente faz mal, não tem nenhum benefício pra pessoa. Verdade. Agora, peraí, se eu tirar celular da pessoa, como? Hoje em dia não dá pra hoje fazer mais isso. Hoje parece que a criança é muito atrasada depois, você não sabe mexer no celular também, né? Se tirar, você vai tirar, vai brincar no passo, você não vai deixar ela usar a internet, tá? Tudo bem, beleza, eu entendo. Você vai prevenir ela de muito problema que a internet tem. Mas até quando você vai fazer isso? Aqui e o que isso vai causar na criança? Eles dão um tablet? Criança entra na escola e ganha computador. É. Você entendeu? Então, é o novo caderno, cara. É o novo caderno. Né? É isso aí. Tem coisa que não tem como. Mil, nós temos um quadro aqui no DR, que se chama DR News, solta a vinheta, fiozão. Dancinha, Dora Rodrigues. Vral. Sabe o que é o DR News, cara? Não. É um momento onde você vai comentar conosco notícias aleatórias que o Fio vai reservar pra nós aqui agora. São 3 notícias. Notícias aleatórias. Vai vir coisa, por exemplo, que a gente nem sabe. Se não sabe, não responde. Mas esse é o desafio. Exatamente. E esse desafio é um oferecimento da Authority. Authority, que é a melhor loja de seminovos da Flórida, cara. E ó, a Authority que já tá expandindo o segmento dela para outros estados. Já tá em outros estados, Estados Unidos aí, hein, cara. Atlanta, Tennessee. Uhum. E eu comprei meu carro, gente! Aê! Aê! A minivan venceu! Aí. A gente travou uma guerra, o Mil. A Dora queria uma minivan. Sim. E eu queria uma BMW.
Como você pode ver na porta da minha casa, tem uma minivan. Isso mostra bem quem manda aqui em casa. Com certeza, já sabe, né? Meu, eu tenho dois filhos, tem car seat pra colocar, tem carrinho pra levar. Ele perguntou pro chat GPT, nunca perguntei até pro chat GPT, cara. E acabou a resposta, que foi uma minivan. Homenagem pro Rubens aí, ó. Perdeu. Mas tá bom, eu comprei um carro top das galáxias lá com o pessoal da Autority. Muito obrigada, Júnior. Exatamente. Pedro, todo mundo. E olha que eu vou fazer um relato agora muito interessante. É, nós somos, já temos documento americano, somos cidadãos americanos. E a gente preferiu comprar na Autority exatamente pela facilidade e taxa de juros. A gente fez o financiamento com eles. Com eles. As pessoas normalmente falam que, ah, mas você é americano e tal, essas lojas de seminovos não são tão confiáveis. Pode ser que a loja que você foi não seja confiável, mas a Autority, cara, deu a melhor taxa de juros pra gente. Foi super rápido o processo, desembaraçado, muito pouco burocrático e o melhor... O carro saiu com uma garantia de lá de dentro. Eles oferecem uma garantia que você pode embutir no valor do seu carro. 3 anos de garantia eu peguei. 3 anos de garantia. E você divide os pagamentos junto com o seu financiamento. Então você vai chegar lá na Autority, por exemplo, só com o seu passaporte, vai financiar o seu carro e vai sair com o seu carro de lá para você fazer seu Uber, seu DoorDash, seu Lyft, e fazer cleaning, o que quer que seja. Ou até se você está comprando um carro só para tirar onda. Eu queria comprar a BM só para tirar onda. Comprei? Não comprei. Tá fazendo a cabeça da Monique agora pra pegar o carro. Agora eu tô fazendo a cabeça da Monique pra ela pegar. Pô, ó, BMW 530 Hybrid. Caraca. 32 conto. É. Tá doido. Ia dar 600 conto de parcela por mês. Essa mulher pegou a minivan. Pegou a minivan, meu Deus. Mas quem manda é quem? Ah, ela, né? Mas então, ele pronto. Tem o carro dele ali, já tá querendo o quê? Sim. Então, enfim, ó, vai. Vamos lá, Fio. Primeira notícia do nosso DR News. Se não souber, passa. Então, vamos lá. Rubens, se você tivesse 250 mil dólares, o que, que você faria pra passear, assim? O que você faria se você tivesse 250 mil dólares? Já sei o que ele vai falar. E é sobre a notícia que eu gostaria muito de ouvir aqui. Se eu tivesse 250 mil dólares hoje, o que eu faria? 1.250.000 reais, pra ser mais... Ó, com 250 mil dólares eu daria início no meu maior sonho atual, que é construir minha academia. Então, teve uma galera aí, teve 5 caras que investiram 250 mil dólares pra conhecer os destroços do Titanic. Puta, merda. Ficou sabendo dessa, meu? Não, fiquei não. Então vai, lê a notícia aí pro Mil saber. Os caras fizeram um investimento aí de 250 mil dólares pra descer no destroço do Titanic. O submarino é do tamanho de uma Towner. Só pra você ter uma ideia. Caraca. É do tamanho de aquelas Townerzinhas que vende cachorro quente lá no Nordeste. Conhece, meu? Conheço. Towner. Então, Towner, que ela é tipo uma vanzinha de serviço, sabe? Ah, tá. Então, aí o negócio tem uma janela de 50 centímetros de uma esfera, um círculo, né? De 50 centímetros. Você desce até o Titanic. Só que você vê os destroços através de uma câmera numa tela. É a mesma coisa que você entrar num jogo de futebol e assistir o jogo dentro de uma cabine pela televisão. É mais ou menos isso. Escuta só. Os caras desceram lá. O submarino é controlado por um controle da Logitech de 80 dólares. Um controle de videogame. Falei. Leva 2 horas para chegar até os destroços. Com 1h40, eles perderam o contato com o submarino. Meu Deus. É, então, aí o submarino sumiu, tinha oxigênio até hoje, 8 horas da manhã, e eu acabei de ver a notícia aqui que eles encontraram os destroços do submarino. Mentira! É, próximo ao Titanic. Você tá zoando. Então, essa é a notícia, dissertem. Quantas pessoas tinha lá? 4? 5 pessoas. É, mas um era o piloto, né? É, um era o especialista em Titanic, 2 bilionários paquistaneses, sei lá de onde lá... E o filho de um deles lá, 19 pessoas. Anos, menino. 19 anos. Meu sendo Deus. Que um desses caras, ele, quando teve a expedição para o espaço da Amazon, da Blue Space Blue, sei lá, ele já foi para o espaço. Ele tentou ir para o céu 2 vezes, na verdade, né? Conseguiu agora indo para o caminho contrário. Conseguiu a segunda vez agora. Caraca, é mole, cara. É. Os caras foram, assim, eu vi essa notícia, né, de que 4 bilionários tinham. Submergidos, né, nas águas ali perto do Titanic. Teve gente comemorando isso.
Teve gente comemorando, falando assim, ah, esses milionários, menos 4 bilionários no planeta. Teve gente que comemorou. Meu Deus, foi teve, opa. Porque tem gente pra tudo, né? Olha o mundo que a gente vive hoje, né, cara? Tem gente pra tudo. O que eu acho disso? Primeiro que não é nenhuma novidade isso, né? O James Cameron, se eu não me engano, pra fazer o Titanic, ele foi mais de 30 vezes lá. Então, não é uma coisa assim, ó, meu Deus, ó, a ideia dos caras, onde eles estavam com a cabeça. As pessoas iam realmente lá. Então, não é uma coisa assim tão inanimada. Agora, obviamente, né, cara, você tem que assumir risco em tudo que você vai fazer. Sim. Eles têm um contrato, de assumir os riscos de que poderia acontecer alguma coisa. Só que o mais bizarro disso, cara, como é que essa cápsula, ela foi desenvolvida pela NASA, só que ela não tinha GPS, mano. Ela não tinha o GPS. Meu Deus, o principal, cara. Né? Então, mas como um dos que os principais. Caras... Os caras são tão, né, cabeça pra fazer as coisas e quando faz isso... E pra ela submergir, ela solta uma cápsula de dentro dela, tipo, pra tirar o peso, né? Pra soltar um peso boia, né? Até a superfície, mas ninguém sabe o que aconteceu. E é uma profundidade que sem um equipamento daquele é difícil, né? Existe tecnologia... 800, quanto? 3,8 quilômetros. Nossa! Caraca, são 5 Burj Khalifa, que é o prédio mais alto do mundo. Você tá doido. Você tá zoando. Surreal, cara. Surreal. Imagina a pressão que não deve ter dado lá embaixo, né? Então, mas a cápsula é preparada pra isso, né? Então, o problema é que a hora que for acabando o oxigênio, você imagina, cara. Mas você morrer por falta. A gente não sabe se foi isso, né? Você achou os destroços lá? Deve ter acontecido, ter explodido alguma coisa, não? Um dos souvenirs da viagem é o copo de isopor que fica totalmente amassado por causa da pressão. Um dos souvenirs da viagem. Uau. Meu Deus. Surreal o negócio. Deus os tenha. Próxima notícia, Philip. Tá, próxima notícia é... olha a risadinha desse vagabundo. Quer falar de futebol? Ah, o Flamengo? Exatamente. Ah, Flamengo não. Não, falar do Megão. Mano, ó, o cara é infiltrado, velho, da rubro-negra, não sei o que que ele é. Aqui, é seu, Orlando. Que toda semana o cara traz notícia do Flamengo, traz uma do Corinthians, cara. Não, você que deu a primeira notícia do Flamengo. Pois é, mano, mas daí agora você virou tradição agora no Flamengo. Tá bom, então, deixa eu escolher. Acha outra. Coitado. Ah, Flamengo na cadeia. Tá bom. Você torce pelo Corinthians? Eu torço pelo Corinthians. Enquanto eu caço aqui, faz aquela homenagem aí, vai. Qual homenagem? Aquela homenagenzinha lá. Eu não tô lembrado, não, calma. Lá da loja do Flamengo lá, que você faz sempre, pô. Sim, não, fazer essa zoeira com ele aqui. Não, faz. Mas o que é? Pra mim. É musical? É a música do Flamengo. É, faz. Pode fazer. Mas ele é corintiano? Eu sou corintiano. Então toca do Corinthians, então. Você sabe tocar do Corinthians? Como é do Corinthians? Toca aí pra mim. Toca uma pro Rubem. Salve o Corinthians, o campeão. O campeão dos campeões, eternamente, dentro dos nossos corações. Salve o Corinthians, de tradições e glórias mil. Tu és orgulho dos desportistas do Brasil. Pororom, pom, pom. Vai ter que tocar do Mengão também, né, filho? Manda do Mengão aí, vai. Sempre Flamengo, Flamengo sempre eu hei de ser. É o que dá fazer, seja na terra, seja no mar. Salve galera do Submarino. Na terra e no mar. É muito bonito o hino do Flamengo, pô. Parabéns. Aê. Eu sou rubro-negro. Você é rubro-negro? Cara, eu tô procurando notícias aqui, velho, mas inclusive, só se fala de submarino. Eu toquei lá em Boston, né, pra a turma lá do Flamengo, e toquei aqui também a inauguração da loja do Flamengo duas vezes. Legal. Ah, é? É. Quem tava cuidando da loja do Flamengo aqui não era o Sandro? Sandro faz parte também lá. O dono é Zumba, né? Zumba, isso aí. Ele tá isso mesmo. É Zumba e tem outros parceiros aí também. Mas o Zumba sempre me convida para fazer o evento lá. Olha só, tem uma boa aqui, ó. Vaticano revela a aparição de novas provas sobre desaparecimento de adolescente em 1983. Caracas. Ó, 40 anos depois do desaparecimento de uma filha adolescente de um empregado do Vaticano, a instituição deu
provas, novas pistas dignas de investigação, na esperança de chegar finalmente a uma descoberta. Parece que ela, Emanuela Orlandi, ela desapareceu, Orlandi, 22 de junho de 1983, após sair do apartamento em que vivia com sua família na cidade do Vaticano, para uma aula de música em Roma. O seu pai era empregado de alguma coisa de lá de dentro, lá de Vaticano, alguma coisa assim. Uau, será que tem alguma coisa a ver com a igreja, é isso? Comente. Comente essa notícia. Tem que esperar, né? Pra ver. Nem imagino. Você continuaria investigando algo depois de 40 anos se você não tivesse, por exemplo, provas de que a pessoa morreu? Uhum. Se for meu parente, óbvio. Sem dúvida nenhuma. É, isso aí. É se muito for louco parente, isso. Vale a pena, né? Você eu acho que eu perderia a fé. Não, você vai ficar pensando, puta, ele pode estar vivo, pode estar morando em outro, sei lá. Uma filha adolescente sua, uma filha, sei lá, uma menina de 13 anos, sai e some, passa 40 anos, você vai ficar... Você não assiste um monte de documentário que aparece de novo, pessoal, e depois de não sei quantos anos... Você continuaria procurando? Sim. Óbvio. Sim. Ficaria o resto da minha vida procurando. Procurando, sim. Qual que é a notícia do Flamengo, Phil? Do sangue. Uhum. Não, você me deixou tímido aí, eu já até apaguei, já até fechei já. Tem uma outra aqui. Então vai. Falando de igreja católica também, né? Cruz usada por Bento XVI é roubada na Alemanha. O valor da cruz, que provavelmente era folheada a ouro e continha uma pedra preciosa, ainda não foi divulgado. Ele morreu dia 31 de dezembro de 2022 e roubaram a cruzinha do Papa, velho. Caramba, tem notícia de onde que tá? É isso que eu queria saber. Calma aí. Baviera, sudeste da Alemanha. Baviera, tá. É, não é a primeira vez, né, que roubam artefatos religiosos, né? Aliás, assim, sendo muito honesto, sou católico. Mas eu acho uma bobagem você criar artefatos tão preciosos, assim, dentro de igrejas, coisas e tal. Não vejo o menor sentido nisso. Só serve para chamar a atenção mesmo que as pessoas queiram roubar, violar e tal. E na minha opinião, a fé não tá absolutamente... Tá zero ligada com coisa... Isso tá escrito na Bíblia, né? Não tem sentido. Não pegar a nada. Tem sentido, só serve pra isso. É. Ó. Era uma cruz, podia ser um objeto super importante moralmente, né? Moralmente, assim, afetivamente pro cara e tal. E porque tem um valor financeiro, a galera quer roubar, quer fazer essas coisas. Sabe o que devia ser? Devia ser de metal. Verdade, acabou. Verdade. Tá dizendo aqui que os criminosos desconhecidos abriram uma vitrine montada na parede da igreja e roubaram a cruz que estava sendo exibida lá. Ela foi doada à igreja de San Oswald de Traunstein, na Alemanha, onde Bento XVI viveu quando era jovem. Até a publicação da matéria, o valor da cruz, que provavelmente era folheada a ouro e continha uma pedra preciosa, não foi divulgado, mas eles identificam que os danos imateriais para a igreja católica são obviamente enormes. Que dano imaterial, cara? Você entendeu? Dano imaterial, não tem, matéria é nada. Cara, se você tá ligado na sua fé de verdade, se você tá realmente conectado com o Espírito Santo, você, sei lá, se você lê a palavra, você vai ver que matéria é nada. É. Tipo, dano imaterial pra igreja, que grande bobagem. Do pó viemos e do pó voltaremos. Não é? Ah, roubou uma cruz de ouro. E daí? É verdade. E, nada, e não falo nada do Corinthians, né, Pio? Só foi. Você viu, né? O Pio tirou tempo. Se não é do Flamengo, ele não fala de mais ninguém, Pio. Ele é interessante. Como é esse cara? Esse Pio é ligado na antenado. Esse aí é brabo. Bom, esse é o fim do DR News de hoje, aquele oferece música. Aquele oferecimento da Authority, cara. Loja de seminovos para você comprar o seu veículo com preço legal, condições especiais, taxas de juros que chegam até a metade do preço. Tem o QR Code na tela, tem o Instagram deles aí também. O que mais, Dora Rodrigues? Bora. Não, não tenho mais. Na verdade, a gente tem bastante coisa até para conversar com ele, mas acho que o tempo já está... Estamos estourando? Então é isso. O Mil, pô, eu queria deixar o espaço. Primeiro te agradecer, meu irmão. Eu que agradeço. Tá? Foi divertidíssimo. Você é um cara, assim, que você deixa o ambiente leve. Realmente, acho que é por isso que as pessoas gostam de levar você pra tocar e tal. Você deixa o ambiente muito leve. Quero abrir o espaço aqui pra você mandar um recado pra alguém, divulgar o seu serviço, o seu Instagram, para as pessoas te acharem também nas redes sociais. Aí. Sim, a minha rede sociais é mil_sax. Procura lá e eu vou seguir você de volta. Meu WhatsApp é 774-225-7651. É lá de Boston, né? 774-225-7651.
Quem quiser para casamento, aniversário, sempre faça esse feeling de casamento, aniversário, open house, eventos de palestra eu faço também. Então, assim, fique à vontade, manda um direct ou manda pelo WhatsApp que eu estou pronto para atender. E deixar uma mensagem aqui de as pessoas que um dia pensam vir para os Estados Unidos, saiba que nada é fácil, nada você vai conseguir. Faça um planejamento antes de vir para cá e saiba que tudo é possível para aquele que crê. Quem crê em Deus, crê no Senhor Jesus Cristo, tudo pode. Não é com isso? Certeza. Então, assim, busque o teu conhecimento, busca a tua expertise na área que você quer crescer e se conecte com pessoas do bem, com pessoas que possam levar você de um passo adiante para que você possa galgar novos horizontes, novos caminhos. É isso que eu desejo para as pessoas e que Deus abençoe todos vocês. Parabéns pelo podcast de vocês, é um sucesso. Obrigada. Vocês também é receptivo, eu amei ter vindo para cá. Obrigado. Vocês são pessoas maravilhosas, então assim, tá enfatizando mais ainda o que eu pensei no caminho de lá para cá. Que, então, que legal, cara, que bom, que bom. Muito obrigado, que Deus abençoe. Deixa eu só falar só a última aqui, que a Ana Sofia mandou. Em relação a Emanuela, os pais da Emanuela já morreram, mas os irmãos dela estão sempre na TV tentando não fazer esquecer dela. Moro na Itália. Então deve estar mais conectado com a história. Mas enfim, é isso, gente. Muito obrigada a todos que ficaram aqui na live. E é isso. E conte comigo no que vocês precisarem, certo? Obrigado. Estão desde já convidados para participar do nosso podcast. Iremos, sim, com certeza. Vamos lá. Vamos lá, com certeza. Então, para você ligado no DR Podcast, seja no YouTube ou no Facebook, se inscreva. Você ajuda muito quando você ajuda as nossas redes sociais a crescerem, tá bom? Semana que vem a gente está de volta com mais um episódio aqui para vocês. Um abraço, falou. Beijo. Fui. Beijo no coração para todos. Beijo.